Já pensou em receber seu ZP na hora? Aqui na Multi é simples e rápido. Você deposita o valor do ZP e já recebe o código do TS na hora. E ainda concorre a jogar comigo. Vem pra Multi! Fala aí galera, beleza? Leno aqui com mais um vídeo do canal pra vocês. Eu tô trazendo uma gameplay hoje com essas armas Urban que eu ainda não tinha trazido aqui no canal. E eu tô com o RZ Gameplay, o link dele tá na descrição. Confere o vídeo aí, não esquece de deixar o seu like aí se você curtir, beleza? É nóis, tamo junto. Fica com o vídeo. Off, cara. Aí, tomou. Tomou a puta de uma bala. Ó, já tem aqui bem uns 30 aqui. Acho que vou jogar aquela K12, né? Vai. Tá tudo aqui já, cara. Tá tudo aí mesmo. O cara vai dar a volta ali, aí vai me quebrar vai nas costas. Vai por aí. Eita, que susto, mano. Caralho, eu não escutei o cara pular faca. Não, velho. Eu achei que ele ia te pegar na faca, velho. Foi B? Sacanagem, velho. Na moral, sério? O cara plantou só na B? Tá aqui. Ah, porra. Ela é boa de perto. Eita, que foi isso que ela fez? Apertei o botão da direita aqui. Dá um tiro, dá um tiro. O que é isso, cara? Eita, porra. Que... Sei lá, não entendi nada. 5K, moleque. Boa, boa, Léo. 5K, moleque. Vou apertar essa porra aqui pra ver o que ela faz. Eu apertei aqui. Acho que vai mais rápido. Aí é, cara, é. Caralho, ela dá um rajadão, filho. Olha o cara querendo trocar. Vai ser trollado, moleque. Tu vai ser trollado. É melhor tu sair correndo. Vai, Léo. Vai, vai. Ah, pega mais recolha, né? Pega, pega. Vou ficar na A. Eu acho que vai ser A. Vai jogar ela com o segundo botão ou o primeiro? Eu vou jogar com o primeiro, filho. Tá louco. Ó, é A, é A, é A. É A. Caralho, recuo monstro, filho, dessa arma. Caralho, viado. 96 na varanda. 23 matar. Só? Olha aí o... 2A. Ela é boa só de tá perto. Tá trem. É. Tem que ser de pertinho mesmo e tem que ser toquinho, viu? Porque depois do primeiro tiro, menino, voa bala até no telhado. Ó, oh, cara, mano, pegou ela no chão. Eita, o tiro onde foi, tu viu? O cara tirou um na caixa e o outro no trem, mano. A bicha parece um cavalo bravo, isso é louco, filho. Vou pegar a AK também. Eu vou pegar a AK-12. Eu vou pro fundo aqui. Tem slug, tá ligado? É? Cadê? É. Ali. Eita! Não, slug não, cara. A mira abriu pra caralho. É a 12, né? É a de novo. É a 12 slug. Ó, é a de novo. Acertei um tiro nele de 12. Peguei um. Acho que não mata com tiro não, Leandro. Deixa eu ver aqui. Mata não. Mata não. Mata não? Mata não. Dá quanto tiro? É um 100. Ah, valeu. 100 de 12, tô doido. Não, 96. Queima a roupa no cara, né? 96. Tá varanda. Porra, me fudi. Solta eu de novo, velho. 96, Leandro, na varanda. Não, não era esse, não. Era outro. Era o... Juan. Ô, Leandro, eu dei um tiro no cara com 96, cara. Com aquela 12? É, 96. Queima a roupa. Não. Era esse? Caralho. Era. Como assim, velho? Eu errei muito tiro nesse cara. É A, né? É A. Esse vitorioso é algum youtuber? É o Monza. É o... A Manic. Caralho, a Manic é osso, viu, filho? Acreditou. Cadê o cara? Olha onde o cara tava, velho. Pô, vacilei, mano.
Bora, bora, Ana. Bora dar vida agora. Vou fundo aqui. Eu tô 8/2, né, cara? Vocês que tão... Tão lixo aí, tão uns lixo. Ó, entrei fundo A. Peguei 2. Ah, 31 na cabeça, valeu. Tá de trás da caixa. De trás da caixa. Boa. Morreu, morreu, morreu. Taria, viu, mano? Eu vou com essa 12 aqui mesmo. Bota 12 aí que eu quero ver. Eu acho que só mata legal se for a queima-roupa. Não, o QD é queima-roupa na cara da janela, olhando. Ronco 96. Pois é. E olha, dá um tiro, não é? Demora ainda puxar a arma, tá vendo? É. A foda é isso. Ó, tá vindo aqui de novo. Varanda, varanda. Vou dar outro queima-roupa aqui, ó. Vai, vai, vai. Pega, pega, pega. Viu? Olha lá, 89. Viu? 89. Caralho, aí quebra. É o RZ, só fica cal com MF. Entendi nada. O certo dessa 12 aí era pra matar com tiro, não? É. Olha, um o cara vai ligeirar também, velho. Ainda botou a 12. Botou a 12 também. Meu Deus do céu. Ele tá mirando pra onde, hein? Que ele só mira no telhado. Perdemos, viu, cara? Matou. Matou. Meu Deus. O que tu falou, Leandro? O cara o quê? Não, o cara matou. Vou trocar não, meu filho. Duas varanda. Vai cair aqui, ó. E aí foi dois aqui agora. Porra, o cara tá com a granada da ilha, né? Acertou a granada no meu pé aqui, ó. Ponte, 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 peguei. Pegou? Plantou aqui, Leno. Pega na faca. Na B? Ah, meu Deus, cara! Onde? Tá, dois na B. Onde, filho? Um na B e um dentro da casa. Os dois dentro da casa. Os dois dentro da casa da B. Janela? Da... É. Ô, Leno, eu dei uma pasada no cara, arrancou sangue, o cara não morreu, tu acredita? Ganhei. GG. Um caça. O cara botou um caça. Olhando, eu dei uma pasada no cara, tá ligado? Quando sai sangue. Sei. O cara morreu não. Deu delay. Pegar aqui na faca aqui, ó. Ó, vai passar a varanda, quer ver? Pegar dois na faca agora, Lema. Dá um ligue aí. Mate aí que eu tô carregando nessa, viu? Ah, o cara do time flechou, cara. Oi, varanda, tá limpo, varanda? Tá não, que ai, eu tô ouvindo varanda. Tiro aqui. Ai, caí. Travou. Toma. Aqui. Travou? Que tá aqui, foi. Ih, caiu tu. Caí? Caiu. Meu Deus, cara, caralho. Tá voltar, velho. Caralho, eu tô quebrando nessa daqui, viu, filho? Acabar aqui, eu vou... vou sair aqui, mano. Falou, RZ. Aí, vai, vai, velho. 5K, ah! RZ. 5K, RZ! Vai, velho. Miou. Tô no pé dele. Ah, 3 tiros nele, cara. Que isso, cara? Morre não essa carniça aí, 5K de novo. Bora, RZ, fazer 20 kills, porra. Vou pegar M200 não sei quanto. O cara perder pra YouTube. Tem, é B. Tem um meio aqui. Ah, né? Eu apertei o botão da direita e demorou pra mudar, 2B. Pela porra. O dano dela é baixo, mano. É. Ah, passou. Porra, tudo B. Que vacilo, velho. Eu apertei o botão da direita pra mudar pra ficar mais rápido o tiro. Aí na hora que ele puxou a arma pra mudar, o cara chegou atirando.
Fazer 20 kills, cara. Dá pra fazer. Não matei ninguém nessa, vacilei. Dá, não, só mata mais 3. Aí. Que porra é essa que esse cara tá fazendo, mano? Tá bacana tomar um banho. E soltar uma pipa. Eu vou já, né? Uma moleque ali pra soltar. É, morreu. Morreu. 44. Também errou tudo. Do tiro foi muito. Errou tudo ele. Eu vou esperar. Botar eu vou fazer assim. Mesmo. Eu vou esperar dentro dessa casa aqui e vou soltar o rajadão dela. Leno. Um base. Já morreu? Um foi varanda. Um varanda. Um base. Três varanda. Três varanda e um base. Três varanda. Três varanda e um base. Toma. Vai, Leno. Vai. Varanda. Três varanda. Pode pegar lá. Tem certeza, vai, mano. Pega 20 kills logo aí. Dá pra pegar. Por tudo lá. Pela varanda. Eu não vou nem por aí, não. Vou por aqui. Vai pela janela. Estou na A. É, eu vou janela. Mais fácil de pegar de perto. PT trem. Falei? Ah, porra! 19. Trem. Não vai perder essa aí, vai dar pra pegar uns 20. Dois trem. Ah, eu não quero perder não, cara. Esse cara... Olha, o que esse cara tá fazendo na B? Jesus, cara. Meu Deus do céu, mano. Ainda bem que esse outro tá com a slug. Vai morrer. Tá dando as costas pro cara. Morreu. Vai, mano. Meu Deus, já era. Perdemos. Vou ao menos pegar 20 kills. Porra. Vai, pô. Dá pra pegar 24, 23 ainda. É a última já, cara. É a última, então. Vou marcar. Liga sério. Pera aí que eu vou. Bora ganhar isso aí. Bora. Tem um na janela. Ah, Leno, quando zerar a ranqueada, bora ficar top 100 gravar vídeo de ranking. É. É porque eu jogo pouco, aí é foda ficar top 100. Os caras fazem 3 mil partidas. Ó, tem A, hein? Passou tem A. Vou pegar menos 2 eu pego. Pegar na faca. Passei a peixeira no cara. Não, vou morrer. Ah, pegou o que eu tinha miado. Ó, fundo. Só mais um kill, só quero pegar mais um. Aê, 20. Tem mais um lá? Pegar tem, na tem. Aê. Ah, peguei só na faca. Nice, mano. GG. GG isso. Vai tomar um banho lá que tu tá podre, ó, cara. Tá precisando mesmo, viu, mano? Valeu, mano. Putaria, valeu. Falou, RZ. Ah, pra quem der, valeu, mano. Falou, valeu. Tamo junto.